A um que há um noise oficial, Netflix de agregó el plen ultra a sus opciones para suscriptores. Pero que características tiene quanto cuesta, e y como afectará ao premium, nosotros te lo contamos. Se trata de um novo plan que a companhia com é o principal serviço de entretenimento por internet e ao mundo. Está ponendo a prueba em diferentes países, e y agora, le tocó el turno a México. Basicamente, el plan Ultra brinda acesso a contenidos com resolução HDR, alto rango dinâmico. Y, que é isto? Bueno, isso na função que permite que puedas ver tus programas com uma melhor imagem, já que abarca é o maior rango possible de níveis de exposição em todas as zonas del plano. Este novo plan será o mais caro de la plataforma com um custo de 239 pesos ao mês, 40 pesos mais que é o premium. Sin embargo, estos pesos de más solo servirão para adquirir la función HDR, pues en comparación con Premium, el servicio Ultra cuenta con las mismas características. Con este cambio Premium perde a la tecnología HDR, si lo recuerdas, antes este plan se vendía así, ahora solo se quedará con defección 4K y sus 4 pantallas simultáneas. Ao menos por agora, pois em países como Itália Y é o serviço premium de solo oferecerá 2 pantallas à la vez. Te deixamos la tabla com as características de cada paquete para que compares Y vs qual te convence mais. Mas informação em MSN, assim confirmou Netflix a terceira temporada de 13 Reasons Why, vídeo de expansão, ras clique para ver é o vídeo completo, vou ver a reproduzir vídeo SGOINT é o torpe e hilarante plen de ruida de estos ladrones homem.tv é o jovem dizenador que impacta em la semana de la moda em Paris em las muestras de alta costura de Paris e esperam com interas los dizenos del modista Maxime Sim. É o jovem dizenador se ha propuesto renovar la casa de moda a Zaro, DW.com e o encanta um pouco de su próximo tema Y-Éxito, visita no extro sítio web, http://bit.ly/2nt2wz5 imagem televisão cancelar 0 hora em ponto 0 hora e 16 minutos configuração desativado HDHQS de lua se confirmou Netflix la terceira temporada de 13 Reasons Why, assim confirmou Netflix a terceira temporada de 13 Reasons Why, expansão ver mais vídeos compartir compartir TWTTAR compartir correr camirar próximamente é o torpe e hilarante plen de ruida de estos ladrones homem.tv 0 hora e 59 minutos é o jovem dizenador que impacta em la semana de la moda em Paris DW.com 4 horas e 46 minutos e uau e canta um pouco de su próximo próximo tema e Y-Éxito, imagem televisão 1 hora e 41 minutos balacera interrompe transmissão de Sheila El Universal 0 hora e 49 minutos assim começaram é o ano 2018 Los Famosos é o país 1 hora e 31 minutos times. As estrelas de Hollywood se unem contra los abusos Euronews 0 hora e 56 minutos Azuki, é o erizo com 300 mil seguidores em Instagram é o país 0 hora e 46 minutos é o baile angoleno que está conquistando é o mundo BBC Mundo 1 hora e 23 minutos Príncipe Harry entrevista a Obama é o Universal 1 hora e 1 minuto primeiras vestes complicadas abuelito sobre hoverboard bus vídeo 0 hora e 37 minutos em La Playa também se hacen obras de arte. Bus vídeos 1 hora e 5 minutos AS 2017 é o ano que transformou Hollywood para sempre. Bang Show B 0 hora e 57 minutos estas gemelas tinham carinho para dar Y tomar bus vídeos 0 hora e 43 minutos Star Wars uma casa sem MDD em Taquila na vida na FP 0 hora e 51 minutos Kevin Spacey, outro símbolo de abusos sexuais em Hollywood
de Bang Show Bi 0 hora e 50 minutos. Uma pareja de buceadores se casa abaixo é o água. Câmera une uma hora em ponto. SGOINT eleva toda a cobertura noticiosa de MSN a tu celular. Y signos.